Another rainy afternoon. I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stay. Stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay. Agora deixa eu mostrar pra vocês, né, tudo que veio nessa cesta aqui. Ó, veio esse bolinho, dois, né, na verdade, Ana Maria. Veio bastante chocolate, ouro branco. Aí essas torradinhas aqui, deliciosa. Muito chocolate, todinho. Bis, olha só o tanto de bis. Veio essa caneca aqui, ó. Vamos gravar os videozinhos tomando café. É, esses palitinhos aqui de chocolate. Esse outro aqui também, napolitano. Tem um cinho de pelúcia também. E outro mini perfume, né? Que eu ganhei um também. Depois eu vou mostrar pra vocês todos os presentes, tá? Mas olha, que lindo. Que miniatura. Ai, chocolate. Eu perdi meu presente? Tá tudo meu, meu, pá. É tudo do Francisco? Francisco? O que ele vai comer? Que tanto! Obrigado, amor. De nada, filho. De nada. Oi, oi, minha gente, tudo bem? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Letícia Santos e esse é o meu canal. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é meu aniversário. Tarará. Gente, eu tô muito feliz, como vocês sabem, eu amo fazer aniversário, gente, ficando mais velha, né? Mas eu amo o dia de comemorar e eu adoro comemorar tudo. E olha só o dia lindo que tá fazendo aqui hoje. Eu já estou aqui prontinha. Deixa eu mostrar meu look pra vocês, né? Tô aqui, ó, pronta, tô com um vestidinho, ai, não vai dar pra ver direitinho. E nós já estamos de malas prontas ali já, porque vamos passear, né, gente? Vamos aproveitar, hoje é meu dia, a gente vai passear, curtir muito. E as minhas visitas chegaram, eles estão indo lá buscar, né, quem vocês acham que é. Mas vocês já vão ver no título desse vídeo, né? Então, gente, meu pai, meu irmão, minha tia e o esposo dela, eles vieram passar meu aniversário comigo, né? E o Francisco veio também, veio o Francisco. Minha tia, meu irmão veio conhecer. E, gente, pra quem não sabe, eu tenho três irmãos, par de pai, né? Três homens. E esse é o mais novo, os outros dois, eles são casados e moram em outra cidade. E esse é o mais novo, que mora com meu pai. Então, eles vieram e aí eles ficaram no hotel em Araxá, que a gente vai passar o dia nesse hotel hoje. E meu pai veio sozinho buscar eu e o Willis. Aí o Willis foi agora lá no asfalto com o Francisco, buscar ele, né? Porque eles vão deixar... Meu pai já trouxe a mala deles pra deixar tudo aqui. Aí a gente vai ficar lá hoje, amanhã. E amanhã a gente vem embora, né? Segunda-feira, eles têm que trabalhar. Só que eles vão ficar aqui até quarta-feira, né? Então, eu vou gravar muito vídeo pra vocês. A gente vai aproveitar muito, vamos curtir muito. Vocês vão acompanhar tudo. E, gente, eu não sei se eu falei no outro vídeo, mas eu vou explicar nesse aqui também, né? Vocês sabem que eu amo comemorar, eu amo fazer festa. Aí já vão perguntar, né? Letícia, mas por que você não fez festa e tal? Vamos lá. Gente, eu fiz o aniversário do Francisco, né? E como eu comentei com vocês, na semana do aniversário do Francisco, a gente teve muito prejuízo no nosso carro. E isso antes de eu começar a comprar as coisas para o aniversário do Francisco. Então, assim, a gente gastou muito, mais do que o nosso orçamento que a gente tinha para gastar. Porque aconteceu isso, né, do carro e tudo. Então, assim, né, final de ano, a gente gastou com isso, que o aniversário dele foi em dezembro, né, meu aniversário em janeiro. Não ia dar pra eu falar assim, ah, eu vou fazer só um bolinho. Porque nunca é só um bolo, né, gente, tem que ter uma janta, tem que ter um doce. Então, acaba que não tava podendo, a gente não tava podendo fazer agora. E, beleza, eu falei, ah, não vou fazer nada e tal. E meu pai ia vir no aniversário do Francisco, não deu pra ele vir, porque ele teve um problema no joelho. Aí ele esperou, né, o médico pediu pra ele ficar de repouso, e ele ficou lá de repouso, tudo certinho, e decidiu vir no meu aniversário. Ele falou, ah, no seu aniversário eu vou. Ele falou, você vai fazer festa? Eu falei, não, não vou fazer nada, né. Ele falou, ah, então a gente vai passear, né.
Eu falei, eu adoro. Eu falei, ah, então eu vou te levar pra passear, vou te dar de presente, você passar o dia lá no hotel com o Willis e tudo mais. Aí eu falei, ah, então tá bom, né, com o Willis e com o Francisco e com a gente. Aí, gente, eu tô indo. Ontem a gente foi pra igreja, ontem foi sábado. Quando terminou o culto, a gente foi comer lanche, né? É, e pronto. E agora ele tá chegando, a gente vai pro hotel, vamos aproveitar lá, curtir. Aí, na segunda-feira, eu já recebi um convite pra almoçar na casa da minha amiga Júlia, vai fazer um churrasco. É, que ela queria fazer hoje, né, a gente, pra mim almoçar lá com ela, mas não deu. Mas então é isso, galera. Aí eu não vou fazer festa, né, por esse motivo, mas vou estar aproveitando, vou estar saindo, vou estar curtindo. Vai ter doce, porque eu ganhei doce, ganhei balão, bolo, né, porque, gente, eu sou assim, né. Eu adoro. O povo do aniversário, as mulheres do aniversário do Francisco fizeram parceria com o aniversário do Francisco, ficaram sabendo que hoje era meu aniversário e quiseram me presentear com docinho, bolo, balão. Aí eu falei, aí eu aceito, né? Aí quiseram me dar de presente. Aí o que, que eu tô pensando? À noite a gente sair pra comer uma pizza, comer um lanche e eu levar o bolo, os docinhos. E a gente cantar parabéns, né, lá. Acho que vai ser legal. Mas, na semana que vem, eu vou ver se eu... Minha mãe quer fazer uma janta pra mim também, eu vou ver se eu organizo. É porque eu comemoro meu aniversário de várias formas, né, gente? Mas eu até comentei com vocês aqui, no meu aniversário, o que vocês queriam que eu fizesse. Muita gente falou, vai passear, vai aproveitar, vai curtir. Porque a família, a gente sempre tá reunido. Sempre a gente faz uma janta, sempre a gente faz um almoço. A gente tá reunido sempre, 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 sempre. A gente sempre tá comemorando, a gente sempre tá junto, né? Então, dessa vez, agora é meu aniversário, né, eu vou aproveitar. Porque, assim, gente, se eu fosse ficar aqui, eu acho que eu ia passar o dia em casa, né? Se eu fosse mais, era almoçar na casa de alguém e tudo mais. Então, vou aproveitar que meu pai veio, matar a saudade, ver minha tia. Gente, essa minha tia, eu, assim, não tenho lembrança dela. Porque minha mãe fala que quando eu vi ela, eu era pequenininha, tinha 1 ano, 2 anos. Então, vocês imaginam, né? Eu vou reencontrar ela. Tô muito ansiosa, meu irmão também. Meu irmão já tem uma lembrança dele, a gente brincava muito. A gente ia pra casa da minha avó, pai de pai. E a gente brincava muito lá, aproveitava. Então é isso, gente. Acompanha meu dia. Já amanheci dia ganhando presente. Ganhei uma cesta linda. Essa cesta, gente, foi presente do Willis. Junto com a minha mãe, assim, né? O Willis queria me dar um presente. Só que você sabe como é homem pra essas coisas, né? Aí ele foi e falou com a minha mãe. Minha mãe falou, não, pode deixar que eu organizo pra você. Aí ela foi lá, montou a cesta bonitinha. E ele me deu de presente. Gente, já chegamos aqui no hotel, a gente tá aqui no Araxá. O Francisco já tá aqui aproveitando. Mó o braço dele, que ele fez. Ele coçou, arrancou aqui, ó. Tá bom, arrancou aqui, ó. Olha isso. E ele tava com sangue e eu... Vamos ali fora, você vai olhar ele, vou aqui fora. Pegar o bolo. Então, vou pegar o bolo pra nós ir pro quarto. Gente, deixa eu mostrar pra vocês a nossa visita. A gente tá aqui no hotel, o hotel tá simplesmente lotado. A gente chegou, foi lá, almoçou. A gente almoçou e viemos agora aqui pro hotel pra aproveitar. Gente, vou mostrar o pessoal pra vocês, mas é porque a gente chegou, como eu falei, a gente foi pro... A gente chegou aqui em Araxá, já chegamos, já era 1 e pouquinho, a gente foi almoçar. Não almoçamos aqui no hotel, a gente foi lá no centro, almoçou, tava, nossa, morrendo de fome. Aí passamos no supermercado, compramos um bolo, vela, chegamos aqui no hotel, já é 3 horas, e a gente veio pro quarto correr pra se arrumar, pra poder ir pras piscinas, tá? Aí, cheguei lá na piscina, vou mostrar o pessoal pra vocês, tudo certinho. E vou mostrar o nosso quarto aqui pra vocês verem o quarto que a gente ficou, como é legal. Ó, gente, quem quiser conhecer esse hotel aqui, eu tenho um vídeo aqui nesse hotel, tá? A gente ficou nesse quarto aqui hoje. Gente, tá muito lotado, muito lotado. Aí, depois o moço falou que a gente pode puxar ali pra poder juntar as camas, né, por causa do Francisco. Aí, aqui é tipo um guarda-roupa, né, ó. Se a gente quiser guardar as coisas, tem uma cobertinha, tem cabide. Aí aqui, ó, tem telefone, tem televisão, ar-condicionado. Aqui tem um espelhinho, né, uma mesinha. É um frigobar, aqui tá o bolo, que tem umas velas. Gente, eu acho uma delícia esse hotel, ó. Aqui é o banheiro, gente, ó. Tudo limpinho, cheirosinho. Ó. Toalhinha, aqui tem sabonete, shampoo. Essas touquinhas. Eu. Ó.
Aí é assim, ó, bem bonitinho, bem aconchegante. E o Francisco tá ali, ó. Vem, filho! Oi, gente, essa daqui é minha tia. Oi, gente, tudo bem? Ela falou, tô com vergonha. Eu falei, não, não tem vergonha, não. Aí ela vai entregar, ó, entregou meu presentinho aqui. Agora, ó, Francisco, presente. Pra você. Eba! Pra você. Olha tanto, Francisco. Essa aqui é a Amanda, minha filha querida, minha bebezinha, mandou pra ele, tá? Pra você. Olha! Esse aqui é pro papai, eu espero que ele goste. Ah, é, papai. Não nada. Ganhou presente, a carinha é isso, dele. Gente. Muito obrigada, a gente vai abrir agora, né? Vamos lá. Aqui o do Willis, que lindo. Pra beber água, eu quase não bebo, tá? Mas é pra beber. Tem que beber. Lima, pra beber. Você consegue aqui, ó. Olha que legal, continue bebendo, beba mais um pouco, olha. Uhum. Tá quase acabando, legal, a né? A meia tá quase. Uhum. Ó o Francisco, olha lá, Francisco, vai abrir o Ô, seu. Francisco, esse foi a Amandinha, tá? Sua prima, que mandou pra você. Eu acho que foi na água, parece. Ele já Ixi, já vai adorar. Tá bom, meu amor. Vai levar pra piscina, tá? Então. É, isso vai pilha. Ó, vê se você gostou. Olha, gostou? Abri, ele já, o negócio dele já é abrir, já pegar tudo. Também, primeiro, abre esse, pra que o papai abrir. Puxa aquilo assim, puxa. Ó, puxa aqui, tem que pôr a pilha, puxa. As pilhas tá aqui, amor. Só que se tiver, tem que ter tudo chavinha, né? Olha aqui! Limpa aí. Gente, vou abrir agora meu presente. Já vi que é uma sandália. Olha que linda. Linda, né? Já vai usar pra sair hoje à noite? Já vou usar hoje. Já vou usar hoje. A Brasil gostou também. Olha que linda. Ai, essa marca é maravilhosa. A outra também é igual. E ela é bem confortável. Amém. Mas olha que linda a vista. Ele quer o quê, irmão? Ele quer um beijo na bunda. Ele quer água. Ah, é pra colocar na sua garrafinha aqui. Filhinho. Vamos colar na garrafinha do papai, você adesivo? Colar adesivo no papai? Vamos colar adesivo? Gente, ó, já troquei de roupa aqui. Eu esqueci meu chinelo, você acredita? Aí toquei esse saltinho embaixo aqui. Esqueci. Ó a bagunça que tá ali, ó. Eu tinha provado aquele biquíni ali. Mas aí eu coloquei esse daqui. Eu não tô usando mais biquíni, gente. Só que eu não comprei ainda aquelas blusas proteção solar igual o Francisco e o Willis, né? Eu vou me virando com o que tem. Eu coloquei esse aqui, me senti mais confortável com ele. Tô com um short por baixo e essa sainha. E agora bora. Pra gente aproveitar. Pegar o cartãozinho aqui. E começou a chover, vocês acreditam? Começou a chover. Francisco já tá lá, ele já correu lá na frente pra ir pro pula-pula. Gente, estamos aqui na piscina agora. Eu não vou poder gravar muito pra vocês porque tá com o som ligado e vocês sabem como que é já, né? Acaba que o YouTube dá direitos autorais, mas ó, o tempo tá bem nublado, ó. Tem um solzinho bem pouquinho. Aí eles vão entrar na piscina com o Francisco. Francisco! Ei! Ele acha o máximo, tá nem aí. Tá quentinha essa água. Olha aqui. Tá quentinha. Nossa, tá quente, hein? Tá quentinha. Ó, tá não. Olha lá. Gente, eu enrolei aqui o Francisco com essa toalhinha. Porque vocês acreditam que a bolsa dele de roupa. Pisou? A bolsa de roupa dele ficou lá no quarto, eu trouxe a outra. Aí o Willis vai lá buscar. Porque tá quentinho aqui. E o pessoal tá lá na piscina. Eu tô aqui com a minha tia e com o Francisco. A gente pediu uma porção de batata. Estamos esperando a porção de batata chegar. É, filho. Agora vai ter uma brincadeira ali, ó, com as crianças. Depois eu vou lá mostrar pra vocês. Boa tarde, chegou. Boa tarde. Ó, vai começar agora a brincar. Deixa eu contar uma coisinha pra vocês. Aqui tá divertido, mas tá mais divertido ainda assistir.
tivesse um sol bem quente pra gente aproveitar a piscina, não é verdade? Verdade. Sabe como que esse sol quente vai aparecer pra gente hoje? Só se todos os adultos que estiverem, tá convocando todos os adultos pra gente jogar essa energia positiva pro universo e fazer sol aqui. Só que assim, se vocês ficarem sentados, a chuva vai ficar mais forte ainda. Então se eu fosse vocês, eu levantava e já vinha aqui brincar. Tá bom? E olha, e pras crianças a gente vai ter agora o Acerte o Alvo, que vai ser aqui do ladinho mesmo, ó. Então vai ter os filhos se divertindo aqui e os pais se divertindo aqui do lado, tá bom, pessoal? Gente, olha esse picolé, que delícia, do Sonho de Valsa. A gente pediu batatinha também, ó, já chegou aqui batatinha. Aí o pessoal tá ali brincando. Eu tô aqui com o Francisco no meu colo. O Willis tá lá aproveitando, tomando banho. Ó, agora eu vou abrir aqui o colezinho, sonho de valsa. Minha tia pediu, aí eu não ia querer, mas eu provei, assim, eu adorei, gente, muito bom. Tudo aqui agora, a hora que eu vou marcar pra vocês as visitas, né? Depois que eu gravei tudo, mas é que eu tava esperando reunir todo mundo. Mas ó, o pessoal, tudo ali, ó, a turma toda. Meu pai, minha tia, meu irmão, o Willis. E o esposo da minha tia, todo mundo aqui, ó. A turma, todo mundo. Gisele já apareceu, né, Gisele? É, uma hora de óculos. Aqui, ó, cadê o Renan lá atrás? Meu esposo. O esposo dela. O ali é o Renan, meu irmão, meu pai. E o Willis, que ninguém conhece. O Willisinho, o Francisco, que lindo da titia. É o Willis, tem 15 anos. O Francisco. Wilson. O Willis falando que tem que pagar R$50 pra entregar as toalhas. Nossa, olha o relâmpago, gente. Meu banho, lavei meu cabelo e abri a janela, porque a iluminação aqui tava bem ruim. O Willis já trocou de roupa, já saiu com o Francisco, porque... Sabe como é que é criança, né? Ele não gosta de ficar parado. Agora eu vou rapidinho fazer uma makezinha aqui bem rápido. Já pra gente já sair. A chuva parou um pouquinho agora. Ah, mas ó, o trovão parou um pouquinho, mas acho que vai chover mais. Eu tô com esse vestidinho. E a sandália eu vou decidir se eu vou colocar a que minha tia me deu ou vou colocar... Passando aqui... Uma makezinha, bem leve. Aí, gente, o pessoal vai ficar aqui até quarta-feira, né, hoje é domingo. Eles vão ficar aqui até quarta-feira, então vai dar pra gente curtir bastante, aproveitar bastante. Aproveitar. Daqui eu tô escutando os gritos do Francisco, vocês acreditam? Isso deve ser bem porque tem um pula-pula ali. E ele não quer sair do pula-pula. De jeito nenhum. O dog vai ficar lá no pula-pula. Pronto, vou fazer só um makezinho leve. Iluminadorzinho aqui, ó. Tô pronta, gente, que bagunça aqui atrás, mas vocês ignoram, eu vou arrumar, tá? Ó, coloquei a sandalinha nova que minha tia me deu, ele é muito confortável, ó, é um saltinho bem baixinho, nossa, eu amei. Ó, e esse é meu look, fiz a makezinha bem leve, cabelinho solto, lavadinho, cheiroso, ó, que lindinho. E é isso, gente, bora agora pra lá, atrás do pessoal. Daqui a pouco eu venho aqui buscar os doces, o bolo, pra gente poder ir pra pizzaria. Agora é umas 6h10, vai dar pra gente aproveitar um pouquinho. Eu vou gravar um pouquinho lá do hotel pra vocês. Fui lá chamar o pessoal, ele já tava pronto esperando a gente, ó, o quarto do meu pai lá no final do corredor, da minha tia também. Eles pegaram o quarto um de frente pro outro, e eu e o Willis ficou no começo do corredor. Aí o Francisco tá achando o máximo, fez um amiguinho... Tá lá brincando com o menino. Tá aproveitando. Gente, o hotel é muito grande. Tá acontecendo um monte de coisa. Tem que vir, assim, 3 dias aqui pra gente poder aproveitar tudo, né?
que tem a recreação, lá onde o pessoal brinca com as crianças. Ontem teve circo, hoje ia ter touro mecânico, algumas coisas, mas por causa da chuva, né, muita coisa acabou sendo cancelada. Bora, filho, lá? Vamos ali, tem um monte de brinquedo ali. Ó, aqui, eu falo pro pessoal que não vai lá nos outros brinquedos. Dá tchau, tchau pro amiguinho. Vai no outro. É ali o Kids, não? Eu acho que o Kids é ali. É aí? Aqui, gente, ó. Ai, que lindo! Cadê a luz? Não tem, não? Ah, não. Que lindo. Aqui tá batendo, ó, horário de funcionamento. Todos os dias, até 11 horas da noite, amor, funciona? Francisco, seu lugar, que você ama. Olha o cavalinho, filho. Vai lá no cavalinho. É, gente, que lindo. Olha isso aqui. Tem um monte de brinquedo. Aqui tem as... Acho que deve ter as professoras, não tem? Aqui, que vem. Não pode segurar, não. Você quer andar. Ó, aqui tem uns negocinhos pra pintar. Aqui é, acho que é fraldário, né? Esse tipo de coisa. É? É fraldário. E ali tem uma cozinha, se a pessoa quiser fazer mingau, essas coisas ali, ó. Amor, eu quero uma foto aqui. Vem cá, amor, tirar. Olha que lindo que tá aqui. Aí aqui, gente, ó, tem tipo uma cozinha ali, tem micro-ondas, essas coisas. Gente, eu tava ali tirando foto, ó, e o outro tá aqui, ó, não sai daqui, não. Olha a pizzaria na China. Depois da mãe vou fazer quanto? É, 58 anos. Ele vai fazer. 58? Ah. 64 ou 63? O pessoal já chegou aqui, ó, meu pai tá ali mexendo no celular, minha tia, tá todo mundo aqui. Já pronto. O Willis tá ali, ó. Foi brincar. Deixa eu lá mostrar o Willis ali pra vocês. Ele tá ali brincando, ó, com meu irmão. Brincando de ping-pong. Olha lá, aí tem dois montes diferentes. Tá lá brincando. Você vai ter bastante coisa. Opa, gente, ó, coloquei as coisas aqui, ó, que a gente já tá saindo lá pra pizzaria. Aí o bolo. Oi. Foi, não? Eu vou lá chamar os docinhos, é, o balão. E eu vou lá chamar os meninos agora que vai pedir Uber. E olha só que legal, tá tendo brincadeira aqui, ó, do touro. Olha aí quem tá já aqui assistindo o boi. Francisco. Você quer ir lá no boi? Não pode? É, você não aguenta não, filho. Você não pode, tá? A carinha dele, né? Tá achando o máximo aqui. 7 horas vai ter competição, né, amor? A gente janta rapidinho, vem, né, pra cá. Amor, você viu a sala de cinema como que tá gostosinha? Tá passando filme. Não sei se foi na sala de cinema não, né, ali? Tá passando filme lá. Um clima maravilhoso. A gente vai lá depois. Francisco, é o boi, o boi. Pequenininho. Francisco, ei, que bonito. Ele não tem medo, não, a gente mora na fazenda, ele é louquinho com gado. Aí, pode bater a mão nele, ele é de ferro. Tchau. Pessoal, chegamos aqui na pizzaria. Mostrei lá pra vocês como que ficou a mesa, né? Coloquei o bolo, os docinhos lá. E tô aqui fazendo o quê, gente? Olhando o Francisco, ó. Tem um playground aqui pras crianças. E eu tô aqui olhando ele. É, o pessoal tá ali decidindo ainda pizzas, coisas. Mas aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá? Tô com um pouquinho de dor de cabeça. Oi, amor. Você quer que mamãe tira? Pera aí. Ele colocou uma pulseirinha, né? Que tem que colocar as pulseirinhas do playground. Pra fora não, meu amor. Ele tá doido pra tirar a pulseirinha. Olha como é legal aqui, ó. A gente já veio aqui já algumas vezes. Faz amiguinho rapidinho. Adora.
Mas depois volta? Enquanto... Hã? Mas não vai me vir mais. Enquanto a pizza não vem, tá fazendo. O Francisco tá aqui adorando os peixes. Olha só que lindo, gente. Olha. É lindo, não é? Mostra assim de pertinho a gente vê. O pessoal tá tudo na mesa ali, ó. Esperando a pizza. As coisas. Ele tá doido, mas... doido pra entrar nessa água dos peixes. Eles têm que ficar em cima. Oi? Lá dentro também? É. Lá também, lá dentro. Pode sentar lá dentro também se quiser. Olha só, gente. Chegou aqui a pizza. Olha que delícia. É, essa pizza aqui, ela tem 4 sabores. É 70 centímetros. Amor, tira essa daqui, ó. Essa aí coloca dele aqui. Olha isso, que delícia. O pessoal já tá preparado aí pra comer a pizza. Bonita, não tá essa pizza? Essa daqui é frango, né? Eu sento cá. Senta ele aí pra mim. Gente, que pizza deliciosa. A gente aqui achando o máximo. Todo mundo comendo, provando. É boa, não é? Você tá comendo papel, meu amor. Vai comer a pizza. A pizza. Tá quente não. Tá quente não. Pode pegar. Tava cheio. Gente, agora de partir o bolo. Gente, vou cortar o bolo agora. Vou cortar o bolo. Olha esse bolo, Denise. Esse brigadeiro. Tá macio esse bolo. Oi, ele. Olha que delícia. Amor, olha aqui a fatia desse bolo. Quer docinho? Vai passando pra lá. Obrigada. Galera, passando aqui pra finalizar o vídeo pra vocês. Eu peguei essa toalha aqui, eu não tô sem roupa não, tô de vestido. É porque tá frio, né, que o ar-condicionado tá ligado. E eu sou muito frienta. Ou ele tá morrendo de calor e eu tô com frio. Aí eu peguei essa toalha aqui e já tô no banheiro. Vou tomar um banho agora. É, ele e o Francisco tá dormindo. É, a gente brincou um pouco lá, né. Depois a gente chegou, que ele tem ping-pong, tem uns brinquedos bem legal. A gente brincou lá um pouquinho, eu fiquei na varanda lá com a minha tia conversando bastante. É, enquanto eles brincavam lá com o Francisco, meu irmão, meu pai já foi descansar. Eu e o esposo da minha tia também. E agora a gente vai dormir, descansar. E eu tô muito feliz, meu dia foi muito legal, muito especial. Aproveitei meu dia muito, curti.
comemorei bastante. E nesse vídeo já quero agradecer a todo mundo que eu sei que vai me desejar parabéns, tá, gente? Muito obrigada. Um beijo pra vocês, eu fico muito feliz pelo carinho que vocês têm. Hoje eu encontrei duas seguidoras aqui, sempre que eu encontro uma de vocês eu fico muito feliz por esse carinho. E é isso, gente, 25 anos de muito aprendizado, muita coisa boa, muita luz, né? Então é isso, vocês gostaram do vídeo. Ah, gente, e outra coisa também que eu quero falar pra vocês aqui, explicar, né? Porque não entendeu muito bem. Em algum momento do vídeo, vocês devem ter visto meu pai conversando com meu irmão em Libras, alguma coisa assim. E assim, como vai ter gente que vai perguntar, o meu irmão, gente, ele é deficiente auditivo. Ele é 100%, ele não escuta absolutamente nada, né? Ele não escuta. Então, se vocês viram algum momento do vídeo meu pai conversando assim, ou alguém falando, é por isso, tá? A gente não sabe falar. Mas o Willis, só pra ter noção, ele passou o dia com ele, o Willis conseguiu entender ele, ele entendeu o Willis. Ele sabe explicar, ele sabe ensinar, ele escreve direitinho, ele mexe nas redes sociais dele, conversa por mensagem, né? Às vezes a pessoa não tá conseguindo entender, ele vai lá e escreve. E é isso, o Willis adorou, conversou muito com ele lá, ele brincou muito com eles, interagiu, e ele é bem quieto mesmo, ele é tímido, ele é bem na dele, então por isso que eu não fiquei muito gravando. Tá bom? Então agora eu vou descansar porque eu tô morrendo de sono. E tem mais vídeo pra vocês, tá? Assiste esse vídeo, assiste o outro. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!